Expedição de Shackleton à Antártida em 1914. Ernest Shackleton era um explorador britânico que liderou uma expedição com o objetivo de atravessar o continente antártico a pé. Ele partiu com sua tripulação de 28 homens em dezembro de 1914 a bordo do navio Endurance, mas logo enfrentaram dificuldades quando o navio ficou preso no gelo do mar de Weddell. Os homens tentaram escapar do gelo, mas depois de meses de tentativas fracassadas, o Endurance acabou sendo esmagado pelas forças do gelo. Shackleton liderou a equipe em uma marcha épica de 3 dias através do gelo e, finalmente, conseguiu chegar a um acampamento improvisado na Ilha Elefante. A partir daí, Shackleton organizou um resgate notável, onde ele e 5 homens navegaram um pequeno barco aberto por mais de 1.300 quilômetros através das águas tempestuosas do Oceano Antártico para alcançar a Ilha Geórgia do Sul, onde encontraram ajuda. Shackleton então voltou à Ilha Elefante e resgatou os 22 homens restantes da equipe, em uma jornada que levou mais de 4 meses. Durante todo o tempo, Shackleton manteve seus homens motivados e com espírito de equipe, garantindo que todos sobrevivessem à jornada. A história da expedição de Shackleton é uma prova notável da força de vontade humana, do trabalho em equipe e da liderança inspiradora em tempos difíceis. É uma história de perseverança e coragem que inspira e fascina até hoje. Mas a história de Shackleton não termina aí. Depois de sua volta para casa, ele planejou outra expedição à Antártida, mas desta vez seu objetivo era diferente. Ele queria atravessar o continente antártico, mas a equipe deveria ser formada apenas por homens que nunca haviam estado na Antártida antes. Em 1921, Shackleton partiu para sua nova expedição, mas infelizmente, ele não conseguiu completá-la. Ele morreu de um ataque cardíaco enquanto estava a bordo do navio a caminho da Antártida. No entanto, a expedição continuou e, apesar de todos os obstáculos, a equipe conseguiu atravessar a Antártida com sucesso em 1958. Foi um tributo à visão e determinação de Shackleton, que inspirou sua equipe a nunca desistir e a nunca deixar de sonhar. Hoje em dia, a história de Shackleton é lembrada como uma das grandes aventuras da história, um exemplo de coragem, liderança e perseverança em face da adversidade. A expedição de Shackleton à Antártida é um lembrete de que, mesmo em tempos difíceis, podemos superar nossos medos e limitações e alcançar nossos objetivos se tivermos força de vontade e espírito de equipe. Uma das razões pelas quais a história de Shackleton é tão fascinante é porque ela revela muito sobre o espírito humano e a resiliência. A equipe enfrentou condições extremamente adversas durante a expedição, incluindo o isolamento, o frio intenso e a fome, e muitos dos homens ficaram gravemente doentes. No entanto, Shackleton manteve a equipe unida e motivada, incentivando-os a não desistir, mesmo quando as chances pareciam impossíveis. A história também destaca a importância da liderança em situações de crise. Shackleton era um líder carismático e visionário, capaz de inspirar seus homens e mantê-los unidos em momentos de grande adversidade. Ele era capaz de tomar decisões rápidas e eficazes, muitas vezes colocando os interesses de sua equipe acima dos seus próprios. Além disso, a expedição de Shackleton é um lembrete da importância da colaboração e da solidariedade em momentos de crise. Os homens tiveram que trabalhar juntos e confiar uns nos outros para sobreviver, e mesmo quando as coisas pareciam sombrias, eles foram capazes de encontrar a força para continuar. A história de Shackleton também tem lições importantes para a nossa época atual, especialmente em relação à mudança climática e ao meio ambiente. A Antártida é um lugar de beleza e fragilidade incríveis, e a história de Shackleton nos lembra que temos a responsabilidade de proteger e preservar nosso planeta para gerações futuras. No geral, a história da expedição de Shackleton à Antártida é uma história fascinante e inspiradora que destaca o espírito humano, a liderança, a colaboração e a perseverança em face da adversidade.